a jaca. Que eles falaram que ia dar para nós, ó. Nós viemos buscar. Nós viemos buscar. Ela deu de rachar, ela entra água. Se chover, ela entra água dentro. Aqui, ó. Essa aqui ainda não tá madura. Já tá madura, mas não tá ainda no ponto. Aqui também? É, ah, tá firme. A leite. Ah, essa aqui já tá boa. Tá durinho. Ah, que delícia. A gente achou um negócio. Eu vou congelar. Vou congelar a manga. A manga, jaca? Caiu duas aqui, ó. Ah, virou. É, virava meus 1.000 quilômetros. É, filho? Também tá quase no ponto, né? Ai, que delícia. Tem uma que tá fofa. É, tá fofa, viu? Você comeu? Você gostou? Aproveita, tem gosto de banana. Banana nanica. Banana nanica? É. Olha lá o tio Mauro. Acha aí? Caiu. Caiu, é. Que dia o pai tem? Essa aqui é a jaca mole? Mole. Ah, essa é mais gostosa, não é? Essa tem mais sabor? Não, ela é melhor, mais sabor e tem menos... Aquele leite, né? É. A dura é ruim pra cortar. Gente, tá com leite. E tá com leite, muito. Ela tá com leite? Então vai pegar. Uma grande, aquele maior que tá pouco dentro. Eu dou pra comer esse mil aqui. Luiz. Tem uns 3 dias, tá bom. É? Nossa. Quando é corta, aqui. Corta o cabo dela. Não vai caber. Fica mais um pequeno aqui, ó. Cabe? Do lado aqui, cabe. Essa, não, essa aí, né? Essa mais magrinha aqui, cabe? Ó. Vai lá, aqui da minha, né? Vai lá lavar. Vai pedir pra Duda lavar pra você. Aí, ó, gente, a gente já veio buscar aqui, só que a gente não vai demorar muito, não, porque já tá tarde. Sei lá, ia dar um problema, né? Eu perdi quase todos os contatos. Achei que tinha perdido, aí depois... É. Então... Voltou ao normal de novo? Vocês vão fazer azeite, né, tio Mauro? Pra vender, pimenta. Pimenta, azeite. Tem bastante coisa aí que vocês estão fazendo, tempero, né? As raízes, o povo pedir raiz pro senhor também. O senhor também tem algumas raízes aí? Eu tenho que buscar ainda. Uhum. No mato, mas... Raiz de geló que o povo ficou impressionado lá geló, de ver. Eu dois que eu levo pra vocês. Aquele milome? Geló ou milome? Milome. É miloma ou milome? Milome. Milome. É. Ah. Tem de várias qualidades. Tem um de laje de pedra e tem um de... Ó, o figuinho aqui, o figo, figo da Índia, ó. Tá maduro, ó. Já tá garantido a janta da mulher. Olha lá, a Tibega também tá ali. Tibega tá colhendo pimenta, né, Tibega? Oi? Tá colhendo pimenta, né? Colhendo. É. Colhendo, vendendo. Isso aí. Vendendo pimenta, vendendo queijo, Vendendo queijo, vendendo pimenta. As raízes também, o senhor vende? Ah, tem queijo feito aí, eu vou levar um. É barato. Gostei. Vai arrumar as raízes, sim? Vamos. Tem gente que quer raiz de miloma, raiz de geló. É. Começando, tem... Se pode, São Domingo. Ô, amor, vamos levar um queijo. Tá. No mês de março eu vou. Tá. Gosta? Fala, mãe, que você vai comer goiaba. É, amor. Vamos levar da Bega aí, ó. Um doce de goiaba, quem quiser. Tá aí de goiaba ainda. Só pedir que ela faz ainda, ó. Doce de goiaba e queijo. E é bom, viu? Doce de leite dela também é uma delícia. Beleza. Nós também compramos, né? Vai lá escolher o queijo, ó. Vai escolher o queijo, dá licença. Aí o queijinho da Tibega e do tio Mauro, ó. Queijinho. É. Ai, queijinho. Vem cá, deu um potinho também. O quê? Potinho, tá? Potinho. Vocês fizeram doce de goiaba de em compota? O Mauro que fez, né? Ele que fez? Deixa eu ver, vamos ver. Mostra aqui na luz aqui, que aí a gente é mais fácil. Comer com queijo, né, tio? Delícia. Pra comer com o queijinho da tia. É formiguinha, não é? Ó, que delícia, gente. Aí, ó. Porque tá muito bem tampado. Isso que eu fiz lá. Peguei, captei tudo e falei, eu vou fazer. Isso aí, nada é perdido. Não. É. E na roça, e quem chegar aqui, quem chegar agora aqui, que é 2021, quanto que tá esse potinho aqui de goiaba, de doce? Quanto que tá? R$10? Então tá bom, aí ó. R$10 o docinho da Tibega e do tio Mauro aqui. Vai vir, então ele leva dali. Ele tá meio... Aí o tio fez o doce de compota. Cozinhou um pouco mais. Mas fica gostoso, né? Também faz. Uma delícia, né? Esse senhor tirou só a casquinha e a semente. Aí o senhor faz só aquela a carne dele, né? Só a polpa, é. Só
E o seu não pai? A carne dele. Aí, ó. Esse aqui é do tio, ó. Delícia, ó. Onde mora foi? Do Chile e dedo de moço misturado. Essa é a pimenta do Chile. Isso. E dedo de moço. Ela é muito ardida ou não? Ela é saborosa. Ela é bravinha? Como diz a minha irmã, pimenta de macho. É pimenta de macho? Aí, ó. Que lindo que ficou, ó. As hortaliças. Ah, tá. Aí, senhor, daqui que o senhor tira, então, um pouco de... É daqui que eu tiro. A flora nacional... Na medicina doméstica. As frutas também faz também. Benefício das frutas. O senhor ganhou de quem esses livros, tio Mauro? Isso aqui era do amigo meu, era para uns 20 anos que eu moro. É, ele também gostava de plantas. Medicina natural, ao alcance de todos. E aí o senhor senta aqui e fica lendo? Para cada problema tem um remédio. Uhum. E se alguém pedir para o senhor fazer algum remédio, alguma coisa, o senhor faz? Não, eu posso... Indicar. Indicar como faz. Ah, tá. Peso, quantidade, se é infusão ou se é em pasto. Tá. Essas coisas. Aham. O senhor fazer pra mandar não tem como, né? Não tem. Porque tem que ser bebida, tem que ser uma bebida que pode ter que beber na hora, né? Às vezes. A gente manda as folhas ou as raízes que seja, né? Já com tudo escrito como faz, fazer. Né? Tá. Então, pessoal, ó. Se vocês quiserem aí do canal... Né, o tio Mauro ele já apareceu no vídeo do Chico Abelha. Acho que foi 3 vídeos, né, tio? 3 ou 2 vídeos que o senhor apareceu no Chico Abelha? É 2. É 2, né? Acho que foi 2. Então, e aí o tio Mauro, o que a gente chama de tio Mauro, né? É tio de todo mundo, porque a Tibega é tia de todo mundo. Verdade. Então, ele é conhecedor, né, das ervas aí. Ele vai nas pedreiras aí buscar, né? E como ele tem, assim, ó, os livros aqui que ele falou. Então... Se alguém quiser alguma, né, alguma planta, né, que pode ser levada, né, seca, já isso. Desidratada, que o senhor faz aqui, né? Tem bastante aqueles saquinhos que o senhor fez, né, com a raiz de... Tem, daquele lá tem. Raiz de miloma, né? É desidratado, né? É, desidratado, o senhor tem para mostrar para nós aqui? Acho que eu tenho um restinho. Um restinho? Tá. Esse resto aqui, ó. Ah, esse é. Aqui, um pouquinho mais no branquinho, aí o povo vai ver. Ó, esse aqui é o miloma? É o miloma. Pode colocar. É a raiz de miloma esse, né? E o povo usa pra quê? Pra vesícula, pra estômago? Pra estômago. É pra circulação, é uma beleza também. Pra circulação também é bom. Mas a gente pode tomar no máximo 7 dias, depois parar. Parar, descansar. 7 dias, depois mais 7 dias. Agora tem remédio que a gente pode tomar quase direto, né? Uhum. Até sentir uma grande melhora, mas... Esse aqui exemplo, é 7 dias só. É porque ele é amargo também. Ah, tá. Mas ele é uma raiz mesmo. Aí o senhor colhe longe, né? Longe. Vai longe buscar. É onde não tem produto químico, né? Uh-huh. Na mata mesmo. Na mata mesmo, isso. Tem que ser natural. Tem que ser. É isso aí. Então aí, pessoal, se alguém tiver alguma dúvida, alguma coisa, né? Aí a gente pega e traz pro tio Mauro. O tio Mauro tendo a raiz, ele pode mandar para vocês pelo correio. Tá bom? Esse aqui é o rasteiro que o senhor falou. Esse aí é o de... Esse é o de laje. De laje, que é o tal do cipó, né? É. Que a gente fala, né? Um se chama de cipó de São Domingo. Eu conheço como milome. É da família do milome. É da família do milome. E aí pode usar tudo dele? Pode. Pode usar essa parte aqui? Pra tirar essa casquinha, essa parte. Pode usar pode tudo. Usar. Até o miolo também pode, pode né? Pode. O senhor falou que é quantos minutos ele já 15 muda de minutos, cor. 5 15, minutos. 5 minutos, 15 minutos ele já muda de cor. Fica amarela a água? Isso, é bom de limpar isso aqui, porque isso aqui é parasitinha. É, parasitinha, dá uma limpada, casquinha né? Casquinha da mata lá. Uhum. Se a pessoa quiser que o senhor envie, o senhor também envia assim também, né? Pode, isso aqui pode, é in natura, né? Sim. É in natura, pode levar. Já tá seco, né? Tá seco. Tá seco. Não muito faz, seco. Não muito seco, é. Mas aí ele faz o mesmo efeito, né? Acho que tem que colocar na água, tanto isso aqui como salsa parrilha. Salsa parrilha, ela murcha, mas ela não desidrata totalmente. Você colocou na água... Ela volta a cor. Ela volta. A salsa parrilha é vanedão também. É? Pra que serve salsa parrilha? Pra colesterol. Pra colesterol? Baixa e baixa. É? Então nós estamos precisando desse. Esse já é mais difícil. Do senhor achar? É, mas eu sei onde tem, mas tá. Às vezes tem que colocar 1 metro pra achar. Ah, é debaixo da terra? Debaixo da terra. Uhum. Então, mas se alguém é uma erva subpoja, né? Ah, tá. A erva poja que dá acima da terra.
E ela é sub. Sub pós. Então tá aí, gente. Não precisa vir aqui mais conhecer o tio Mauro, né? As coisas que ele sabe, conhecedor das plantinhas aí, ó. E aí vocês ajudam eles, porque não é aposentado ainda, né, tio Mauro? Demora, né, tio Mauro? Nossa, demora tanto. Demora, então. Mas eu agradeço o senhor aqui, a Tibega. Vamos lá, aqui pela perto de ti. A florzinha. Ah, é. Vou entregar pra ela lá. Ah, tá. Florzinha? É. Samambaia é hoje. Ah, samambaia é hoje. Pra deixar o queijo. João já pagou? João já deu o ouro pra senhora? Já deu ouro. Então tá. Ouro. Ah. Quando o sol tá quente, que é amarela mais ainda. Ah, tá. Aqui dá pra ver. Aqui dá pra ver, ó. Ó. É, tá difícil, né? Essa aqui é a samambaia ouro. Olha que linda que ela é. Bonita. E vocês estão dançando aqui o carnaval, né? Olha lá o radinho lá, ó. Isso aí. Vai dançar um sambinha, né, Tibega? A cadeira preguiçosa. Ah, é a cadeira preguiçosa. Ah, é, aquele dia eu filmei a cadeira. Eu vesti ela de camiseta. É. Olha lá, quem que gostou da cama preguiçosa. É, cadeira preguiçosa, hein, Luiz? Preguiçosa, aí deixa o parque a um. Deixa um, porque é gostoso, né? Tio Mauro que fez? Eu fiz umas mais peladas. Ele fez, foi o tio que fez, ó. Então, obrigado vocês dois, viu? De nada. E aí, quando vocês tiver o azeite, né? Vocês vão vender o azeite para as pessoas. É 2021, viu, gente? É fevereiro de 2021. Eles estão vendendo 100 ml, né, Tibega? 100 ml do azeite. Isso aí, 100 ml, bonitinho o vidrinho lá, né? Aquele pitulinha pequenininho, 100 ml a R$50 no ano de 2021. Então, é um trabalho que dá muito trabalho, né? De muita dificuldade que a gente fala, né? Porque tem que catar uma mona, né, tio Mauro? Deixar secar. Eu já mostrei no outro vídeo a Tibega fazendo isso, né? De pôr no sol. Vem chuva, a gente tem que recolher. E às vezes embolora, né? A semente. Tem que tirar a semente que tá embolorada com essa chuva, né? Tem que ser na lua crescente. Tem que ser na lua crescente. Aí, ó, tio Mauro sabe. Então, é um trabalho muito... É um trabalho, né? Claro que eles fazem com muito carinho e é feito natural. Né? Que meu tio falou lá no vídeo lá que não tem como adulterar. Então, é um produto natural verdadeiro. Esse azeite é para remédio. Né? Remédio. É para remédio, para cabelo, sobrancelha. Tem gente que faz remédio para um biguinho de criança, shampoo, faz shampoo, põe no shampoo. Não pode tomar. Não pode tomar, né? Tem gente que toma uma gotinha. É uma gotinha, mas... É uma gotinha, mas aí a gente fala para não tomar, porque às vezes a pessoa vai querer beber o vidro inteiro, né? Né, Tibega? Tomar um vidro é... É bom guardar fora do alcance de criança. É, isso aí. É porque parece mel, né? Tibega, né? Só avisando que vocês vão vir buscar. Ela faz o queijinho, avisando. Vocês encomendam o docinho de leite dela. As pimentas, né, Tibega? É, ela é tão veneno, os docinhos. Pimenta, coloral. Coloral tem também. Tem, as raízes do tio Mauro também. Tio Mauro também faz um sachêzinho também. Pode vender, né, tio Mauro? Ai, que delícia, Deus do céu. Ai. Aí, Chico, ó. Você não veio dessa vez, agora você vai ficar sem a jaca, ó. Olha. Essa é a sua, Tere. Essa é minha? Obrigada. Mas eu sou embrutinho. Tá mesmo. Vai crescer uma boquinha, vou tirar e colocar num pote maior. Tá no vazão. Pare do meu amor, vai ficar mais velho sexta-feira. Ah, o tio Mauro faz aniversário de semana? Sexta-feira. Sexta-feira, quantos aninhos? 62. 62? Ah. E diminui um ano, ela não deixou. Ah, não quis enganar o seu. Eu fiz em janeiro, então, dia 13 de janeiro. É, então. 64. Ó, que delícia. É mesmo, eu vim aqui depois que você falou que era seu aniversário, né? Depois que eu lembro, porque eu vi no vídeo do Chico. Então, aí, ó. Um faz em janeiro, outro faz em fevereiro, ó. Então, sexta-feira, então, tem churrascão aqui? Churrascão de carne moída. O tio Silvestre disse que é de língua. Ah, é, sexta-feira já é quaresma, né? Quaresma. Então, é só abobrinho. Churrasco de jaca. De peixe. De jaca. De peixe, dá. De peixe também dá. Vamos fazer de peixe. Vamos pescar, né mesmo? É verdade. Então, obrigado, viu? Parabéns, então, tio Mauro. Deus abençoe o senhor. Que Deus conceda o senhor a graça, né? Muitas graças de saúde, né? E essa sabedoria que o senhor tem aí. Pra todo mundo aí, né? Então, valeu, gente. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau, tchau. Ah, é? Vocês querem mandar algum abraço, algum beijo aí pra alguém que já viu vocês no canal e falou com vocês?
abraço para quem viu nós. Para todos que viram, né? Quase não... Tem uns amigos aí, mas é muita gente, então a gente não... Não tem de falar de todo mundo, não, né? Não, todo mundo, não. Verdade. Então tá aí. Então tchau, tchau, pessoal. Valeu. Tchau, tchau.